Se inscreve, compartilha e deixa seu like pra nós trazermos mais conteúdos pra você. Vem, né? Vem cá me dar um beijo, vem. Não, mas vou nem começar. A gente prometeu aqui. Porque prometemos que vamos dormir de conchinha. Então, vai ser super tranquilo hoje. Uhum. Tá bom? Uhum. Senão isso aqui vira um motel. Sabe, porque tu sabe o rolê, né? Vem cá, me dá um beijo, vem. Não.